Olá pessoas, quem vos fala sou eu, Mike Conquista, e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal favorito do PewDiePie. Yes! Mais um vídeo! Yeah! Tô feliz, Mike? Mais um vídeo! Cara, o que que tu usou, velho? Sabe o que que eu usei, Kotaka? Tu usou? Felicidade. Oh, cara, quem diria que o Mike ia falar isso um dia? Ai, ai, ai. No vídeo de hoje, nós estamos aqui em mais um vídeo para o canal favorito do PewDiePie. O que que eu ia fazer hoje? Ah, tá aqui aberto aqui, ó. Bom, estamos aqui em mais um vídeo aqui, estamos... Já falei várias vezes, não tô conseguindo iniciar o vídeo. É que tá muito frio, tá difícil o raciocínio aqui. O que que tu fez esses dias aí que nós ficou sem gravar? Enquanto isso, eu vou lembrando. Eu fiquei jogando. Fazendo live. E projetando uma casa. Projetando uma casa. Ó. Oh. Sua casa dos meus sonhos. Eu tenho vários projetos também. De casa? Não de casa. Projeto do quê? Eu tenho um projeto de ter um gato novo. E tu precisa de um projeto pra ter um gato novo? É igual mas penso, velho? É. Caralho. É que eu penso como que os outros gatos vão lidar. Eu fico vendo. Eu já fico assim, tipo, putz, a Norm já não gosta muito do Beta. E se eu ter outro, o Beta não vai gostar do caçula. Aí o Beta talvez vai ficar triste. Vai fazer isso infinitamente até ter uns 30 gatos. Não, uns 5 eu paro. 5 gatos? 5 gatos eu paro. Eu gosto de acordar cedo pra dar alimentação pra eles, que isso me força a acordar cedo. O bom de gato é que parece que não tem, por exemplo, eles nem apareceram aqui ainda, tá ligado? Ele só aparece quando precisa de alguma coisa, parece um filho drogado. Que liga pra mãe. Fala, mãe, dinheiro. Sem pila aí pra mim. Mas enfim, o vídeo de hoje é o seguinte. Tem uma página aqui chamada Fingindo Estar Vivendo no Passado. Que a gente já vê aqui pela descrição. Publicações antigas com teor de atualidade. Publicações como se fossem feitas no passado, só que agora. Vocês vão entender mais ou menos quando a gente começar aqui a ver os posts. Bora lá, Kotaka? Bora. Tava andando na rua e olha o que eu achei. Hoje é meu dia de sorte. Vou comprar um salgadão aqui no mercadinho. Um e é uma real. Nota de um real. Cara, muita gente não conhece essa nota de um real. Pois é, né? Muita gente não sabe que dá pra comprar com um real, tá ligado? Muita gente não sabe que dá pra comprar com um centavo. Dá pra comprar coisa com um centavo. Dá pra comprar coisa com um centavo. Dá pra comprar bala. É, só isso também, né? Não penso que dá pra comprar mais. Não, mas eles devolviam o troco de um centavo. É, eles devolviam. Hoje em dia, não. Hoje em dia, 99 centavos. Hoje eles não devolvem nem 10 centavos, 25 centavos. Sim, nos mercados aqui eles falam assim, vocês não querem doar? Vamos doar pra aqui, mano? Que é um supermercado, vocês precisam de doação agora. Tem Às vezes eles pedem, tipo, 50 centavos na época. Época das antigas, cara, eu vou comprar uma perfeição, velho. 50 centavos, comprar um terreno de 500 hectares. 500 hectares, nossa. Nossa, 500 hectares. Nossa senhora. Os 50 centavos. Mas eu lembro que às vezes eu assisto, eu assisto Peaky Blinders, aí os caras iam, tipo, num bar, aí ele falava assim, eu quero aquilo ali. Ele jogava, tipo, 3 moedas. Ficava, sim. Quê? O próximo aqui, ó. Acaba logo 2013, eu imploro. Funkeiro MC da Leste morre após levar tiro em show. Fã registra o momento em vídeo. Esse rolê foi foda. MC da Leste estará sempre nos nossos corações. Por que que eu fiz esse sotaque? Gente, essa aqui é minha prima. Ela é muito fã do Restart do Pelanza. Nossa, muito bom. Mensagem pra eles, então. Que coraçãozinho. S2, eu amo muito. É muito engraçado que hoje em dia isso aqui voltou a virar meme, tá ligado? Uhum. E ela fez isso aqui. Mas o melhor é a cara do repórter. Uhum. Pelanza! Pelanza, cara, que saudades do Pelanza, que saudades do Restart. Cara, eu lembro que eu tinha na época umas idades aí que eu não lembro direito, mas eu acho que ano foi? 2011, né, o hype do Pelanza. 3/14, por aí. Aí eu lembro que naquela época eu achava, meu Deus, nós vivemos na pior época da música. Nós vivemos na pior época do mundo. E era recém pra dar 2012, que ia ser o fim do mundo, tá ligado? E agora a gente vive em 2020 e vê... 2020, eu acho que é um dos piores anos dos últimos 50. Fácil. Um aninho pra ser bosta, viu, cara? Porque... Tem alguma guerra realmente foda? Nesse tempo 50 aí? Anos. Acho que não. Teve a Guerra Fria, mas não aconteceu nada. Teve o ataque dos dois dias. Ah, verdade. Né? Putz, verdade. Esquece. É, mas o coronavírus matou mais. É uma competição agora. É uma copinha. Qual que vai ser eleito o pior ano do século? Mas uma coisa que eu tô gostando desse ano é um ano que as pessoas podem simplesmente fracassar, não fazer nada, ser preguiçoso por um bem maior. Imagina que um cara em 2018, 2019 ficou desempregado, não ia arrumar emprego, daí pensa, putz, agora 2020 eu tenho que ir lá. Agora 2020 tem que arrumar emprego. Agora 2020 tem que dar um jeito na minha vida. Agora eu preciso dar um jeito na minha vida. Aí chegou a pandemia, ele... Ah,
Ninguém tá dando jeito na vida de ninguém. Eu vou deixar pra dar depois. Meu amigo do Piauí está tentando a carreira como humorista. Sério, o moleque tem talento. Vocês podiam dar uma forcinha se inscrevendo no canal dele, por favor. O nome dele é Whindersson Nunes. É a foto do Whindersson aqui. Simplesmente é o maior youtuber. Que bicho feio. É o maior youtuber do Brasil. Youtuber mas... não, né? Agora ele ele não já transcendeu isso aí, né? Eu quero chegar no nível dele, mas acho que nunca vou conseguir. Não no nível dele de tamanho, assim, mas no nível dele de transcender o nível de youtuber. O foda é que ele ainda é youtuber. É. Tá ligado? A galera ainda fala o fenômeno do YouTube. Ninguém fala o fenômeno do stand-up, que ele é um fenômeno do stand-up, mas todo mundo foda-se que ele é o fenômeno do stand-up. Ele é a porra do Whindersson Nunes do YouTube. Do qual é a senha do Wi-Fi. Sim. Isso que eu acho muito foda, tá ligado? Mas ele é um cara muito talentoso. Foi muito rápido, né, velho? Que ele cresceu? Não sei se foi rápido, mas a perspectiva foi parece cara, ser rápido. Ele foi crescendo rápido, mas ele tem uma parada que eu comecei a ter também, mas eu comecei a ter há pouco tempo, que é nunca parar. É sempre fazer uma parada nova, tá ligado? Sim. Sempre fazer um bagulho novo. Aí ia crescendo mais, crescendo mais, crescendo mais. Ele tava crescendo, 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 aí ele já lançava uma paródia que ficava gigante, aí menos de 5 meses ele já lançava outra. Aí agora que ele se estagnou. Sim. Ele falou, foda-se, agora foda-se. Agora faz vários shows, mais de um show por dia. Aí o cara lança, o negócio dele é lançar um especial por ano. Pra ele tá bom. Ó o meu especial Netflix, é, ó. Engole aí. Que notícia maravilhosa. Já tô podendo ir pro meu Paraguai comprar moambas. Dólar fecha abaixo de 1,70. Pela primeira vez em 4 meses. Nossa senhora, 1,70, velho. Eu lembro dos dois pila, 1,70 não lembro. E uma coisa que eu tenho absoluta certeza é que nunca, nunca vai abaixar de 3 reais. Nunca mais vai abaixar de 3 reais. Cara, pode abaixar. Já desvalorizou demais. Pode abaixar. Não, tá, pode abaixar. Mas só se acontecer uma merda nos Estados Unidos. Não, pode. Não, eu acredito ainda no futuro do Brasil. Tipo, mas tipo, não tô falando tipo daqui 10, 20 anos. Tô falando tipo daqui uns 100, tá ligado? Ah, mas daqui 100 anos... Que poderia virar uma potência mundial de fato, tá ligado? Daqui 100 anos pode ser que não seja nem mais real, né? É verdade. Mas daqui 100 anos o dólar vai estar bem desvalorizado porque a China vai ter dominado o mundo. Porque a gente tem que sempre frisar que a China vai dominar o mundo. A China ainda só não dominou porque ninguém consegue dominar o mandarim. Simples. A hora que eles aderirem ao inglês... Ah, esses estão fodidos, tá ligado? Finalmente minha mãe comprou um chamito. Bah, isso aqui era cara, muito bom. Cara, era bom, velho. Tem ainda pra vender isso aí? Tem? Vou comprar depois. Eu lembro que eu pegava assim e eu colocava assim... Quebrava assim. Eu comia com a colherzinha. Nossa. Eu lembro uma vez que eu levei na escola. Tinha 6 anos de idade e um moleque roubou de mim. Roubou o chamito? Ele comeu. Caraca, que sacanagem. Eu não contei pra ninguém isso. Eu só deixei acontecer. Aí uma vez ele foi na cantina e comprou um pastel. Eu roubei o pastel da mão dele e comi. Mas ele contou pra professora e ela me deixou sem recreio. Ai, que cuzão, velho. Eu fui lá e fiz um papel máfia. Não contei pra ninguém. Né? Falei, beleza. Vamos que seja assim, então. Tu quer me roubar? Pode crer, então. Aí eu roubei ele e contou pra professora. Eu acho muita apelação. Essa galerinha aí que gosta de chamar professora quando tá acontecendo alguma coisa. Polícia quando tá sendo assaltado. Eu acho que essa galera... Galerinha aí não se garante no soco. Tá ligado? Tô assistindo TV Globinho até o almoço ficar pronto. Nossa, saudade de Dragon Ball, cara. Eu lembro de passar Dragon Ball, depois Power Rangers, aí eu almoçava. Aí começava o jornal regional muito chato. O jornal regional é o bagulho mais chato que tem. Eu não sei quem que assiste essas coisas. Quem que assiste? O jornal regional aparece só reportagem daquelas vozinhas. Tá ligado? Sim, que sim. Fez alguma coisa. Sempre umas notícias nesse nível, assim, tá ligado? Tá faltando um bueiro, um saneamento básico. Sim, chato pra caralho. Problemas da cidade. É, problema da cidade. Vamos pro próximo aqui, ó. Conversando com uma menina que eu gosto, RS, ela está rindo muito. Aí o cara jogou eu esqueci o nome do que era isso aqui que aparecia, lembra? Sim, sim. Tu apertava e aparecia isso aqui, esse cara que arrotava. É. Cara, mas a melhor coisa que tinha no MSN era chamar atenção. Hoje em dia, chamar atenção é ligar, né? No WhatsApp. Virou mais ou menos isso. Mas eu desativei essa opção. Mas pra desativar no MSN também, eu deixava ocupado. Quando tu colocava no ocupado, não tremia. Ó, é você que tá querendo usar a MSN, tá aí as dicas aí. Vamos próximo aqui, ó. Acabei de ganhar um novo PlayStation. Gente, tô feliz. É um PlayStation 2. Nossa, caralho. Saudades, hein, velho. Ó os jogos que tem que bullying. Cara, meu pai trabalhava lá na Sony, lá no Japão, tá ligado? É. E ele comprou pra nós, tá ligado? Tipo, não sei se ele já desconto, não sei, mas ele comprou... Quando ele lançou o Play 2, ele comprou pra nós. A gente já tinha o Play 1, tá ligado? Aham. Cara, era muito massa. Mas, tipo, só pra ter uma ideia de quanto tempo faz isso,
Faz 20 anos. Pois é, mano. 20 anos. 20 anos do Play 2. Tá ligado? É, cara, nossa senhora. Eu lembro que eu comecei jogando PS2 em locadora. É que eu ia nas locadoras, que tinha locadora de DVD e também tinha uns playzinha com aquelas cadeiras de bar, de plástico. Sim. Tá ligado? Sim. Era, não, tá, eu ia ali na rua de cima ali também tinha uma lan house de play, tá ligado? Lan house, é. Era muito bom. E eu lembro que tinha uma lan house aqui perto, tá ligado? Que tinha um cara que tinha o nome dele era Cassiano, que ele jogava bola com a gente, só que ele já era velho. Ele já tinha tipo uns 30 anos, né? E na época a gente tinha tipo 12, 13. Aí tinha um amigo nosso. Tinha um amigo nosso, o Mário. O Mário, o nome dele era Mário. Ele tinha tipo uns 16 já. Ele era o mais alto, assim. Eu sonhei um dia que tinha um buraquinho no campinho lá que a gente jogava bola. Tinha um buraco assim que tu entrava no meio do mato. Eu sonhei que os dois foram no meio do mato se comer. Assim, velho. Aí comecei a se parar isso pra todo mundo, tá ligado? Igual que eu fiz com a professora, tá ligado? Comecei, tu espalhou como se fosse verdade, bagulho. Não, eu espalhei que eu sonhei. Ah, mano, tá. Eu sonhei. Aí todo mundo ficou assim, ô, o Maicon sonhou. Uma vez todo mundo, chegava alguém no campinho, todo mundo se reunia longe do Mario e falava, ô, o Maicon sonhou que ele tava com o Cassiano na manhã. Meu Deus, que doença, velho. Mas daí começou o bafafá de que isso era verdade. Começaram a chamar o Cassiano de pedófilo. Aí eu falei, não, mano, não é verdade isso. Não é verdade, para. Coitado do cara. Ai, que saudades, mano, dessa época aí, mano. Acaba logo 2013. Vocalista do Charlie Brown é encontrado morto em São Paulo. Cara, 2013, velho. Nossa, faz tempo, né? Quer saber uma parada mais foda ainda? Faz mais de 10 anos que o Michael Jackson morreu. Verdade. Faz, mano, 10 anos, que absurdo. Faz 11. Mas Michael Jackson, cara, vou te contar, hein. Na época a galera ficou bem chocada, né? Foi tipo o Silvio Santos morrendo. Acho que bem mais, né, que o Silvio Santos. Mas tô dizendo a comparação, assim. Quando o Silvio Santos morrer, vai ser um bagulho. Não, mas eu acho que se, aqui no Brasil. Aqui, se o Silvio Santos morresse, ia ser mais foda. Ia ser, é. Tá ligado? A galera... Aqui no Brasil, no caso, né? Não sei se tu lembra quando o Chaves morreu. No México, eles encheram estádio de gente. Tá zoando. Encheram estádio pra fazer o cortejo dele, tá ligado? O corpo já tava apodrecendo. Eles ainda lá... Caralho. Ai, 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 ai. Falar em Chaves, Chaves é outra coisa do passado que eu gostava bastante. Mas depois de um tempo parei de gostar. Eu parei de gostar com o tempo, porque eu sou muito da atualidade, entendeu? Meu negócio agora é Brooklyn Nine-Nine. Lembro que Nine-Nine. Tem gente que... quem falou foi o Nutilismo. Lucas Nutilismo. Ele, lá no Coisa Nossa, ele falou que Brooklyn Nine-Nine era ruim. Eu falei, eu fiquei chateado com aquilo porque eu acho muito bom. Ah, eu nunca assisti, na real. É massa. É legal. Tem que assistir The Office um dia. Também. Pegar pra assistir que tu vai ver a brabeira que é. Mas enfim, galera, este foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês não gostaram, aí, ó. Vocês comentem aqui embaixo que eu vou tentar melhorar na próxima. Muito obrigado. Se inscreva lá no meu canal 2. Canal 2 é um canal sério. Eu sou assim no canal 2, ó. Então, gente, tudo bem? É só assim. Se você quiser... Não é assim, não. Mas dá uma olhada lá pra ver como que ele é. Vão lá e vocês se inscrevem. E é isso. Muito obrigado. Se inscreve aqui. Vira membro do canal. E é isso. Eu vou fazer um bagulho... no meu canal também. Fazer um bagulho aqui que vai parecer que eu estou vivendo no passado.